Será que a música realmente pode controlar sua alma? Eu sou o Mitra e nesse Nerdologia eu vou te contar de onde vêm os poderes musicais do Brook e o que que isso tem a ver com Queen e com doenças neurológicas. Com o cartaz de procurado mais da hora de todos os tempos, o músico do futuro Rei dos Piratas é chamado também de Soul King, o Rei das Almas. E não é exagero falar isso, porque com a música, o Brook é capaz de manipular as emoções de qualquer um. E na real que a música tem muitos efeitos sensacionais nas pessoas. Ela é capaz de movimentar multidões e fazer todo mundo entrar no mesmo clima no meio de um rolê. Igual a gente pode ver direitinho naquele show lendário do Queen em 1985 no estádio de Wembley. Na música Radio Gaga, comandada pelo Freddie Mercury, a multidão reage ao som assim que escuta as batidas. Mas como o som viaja 340 metros por segundo, a galera que tá mais no fundo demora mais pra perceber esse som. E aí rola esse efeito fantástico da multidão reagindo como uma onda de pessoas. Mas além desse controle de multidão, a música também é capaz de afetar o cérebro das pessoas de forma individual. Como o neurologista Oliver Sacks conta no livro Alucinações Musicais, onde ele narra algumas experiências que ele teve com seus pacientes. A música pode ter um poder terapêutico gigante. Alguns pacientes que sofreram de AVC ou tinham Alzheimer avançado respondiam a estímulos musicais, sendo que alguns deles respondiam apenas à música e nada mais. O próprio autor do livro fala que decidiu escrever um livro sobre música após ver o efeito das músicas em pacientes com a doença de Parkinson grave. Eu fiquei de cara quando eu encontrei alguns vídeos, em especial nesse que mostra que uma melhora imediata acontece no paciente. Quando a sua médica coloca uma de suas músicas favoritas, ele simplesmente consegue andar com muito mais firmeza e velocidade. Mas a música não traz só benefícios. Em 1937, o neurologista MacDonald Critchley descreveu 11 pacientes que tinham ataques epiléticos induzidos pela música. Em cada caso particular, as pessoas tinham gatilhos diferentes. Numa pessoa, a epilepsia podia começar com o som de um instrumento de sopro específico, em outra, o som da orquestra que tocava no navio que ele trabalhava e por aí vai. Mas em todos os casos, a música acaba agindo em várias regiões do cérebro, afetando não só a nossa vibe, mas também a nossa saúde em alguns casos. É claro que, sabendo disso tudo, o Brook pode tanto atacar os inimigos, quanto tocar a trilha sonora do bando do Chapéu de Palha, e isso faz dele o verdadeiro Rei das Almas.